estar aqui no Santuário Nacional, tomar um café, falar de artesanato, é sempre um presente para mim. Mas esse café vai ser para lá de especial, porque é a primeira vez que o seu Valdemar está aqui no santuário. É isso, seu Valdemar? Isso, é. Por que demorou tanto para vir na casa da mãe? É porque a gente pode dizer, né? As consequências que antes não dava, né? Era apertado, e né? E a gente depois que Deus e Nossa Senhora, que era a mesma Nossa Senhora, a Senhora Aparecida também, abriu o caminho para a gente ter uma vida melhor, né? Graças a Deus, graças, né? Graças a Deus. Então o senhor vem agradecer. É, a gente vem agradecer, né? Porque, E é verdade que o senhor faz aniversário dia 12 de outubro? 12 de outubro, né? Mas o senhor faz aniversário juntinho com Nossa Senhora, então? É, nós estamos lá também, né, Nossa Senhora. Mas ela aliás, posso falar, né? Sim. Ela chegou ontem, né, a imagem dela em Baturité. Ah, ela é? Tá fazendo... Como que é o nome da cidade? Eu não entendi ainda. Baturité. Baturité. É. Tava lá em Ceará. Nossa Senhora. Ela tá lá. E conta uma coisa pra mim. Parece que o senhor também é um comunicador, tem um programa de rádio lá no Baturité. É isso, é comunicador, é da FM Girassol, o nome da rádio. É a CBCC, Sociedade Baturitense, Contara e Cultura, né? E toca música boa lá? Toca música boa, né? Música sertaneja, música... Todas aquelas músicas que alegram os passados e os presentes, né? Que bom, viu? E vamos falar um pouquinho de dom, aquele dom que Deus te deu. O senhor trabalhava com empalhamento de cadeiras? Empalhamento, trabalho ainda. Trabalha? É mais fácil ainda, né? Não como novo, né? Mas como idoso. Sim. Eu tô fácil ainda, né? Tem muitos das outras cidades, né? Porque na minha cidade, por enquanto, só tem eu que faz. Né? A cidade de 30, 40 léguas, vem para mim fazer, porque não tem quem faça. Né? É aquele trabalho, aquelas cadeiras, muita gente deve ter em casa, né? Tem aquela cadeira de palhinha. Cadeira de palhinha. E ela tem um espaço aberto, assim, espaço, aí faz um trabalho todo trançado. E chama cadeira de vovó. E tem sala de janta também, né? Que é a sala de janta. Toda naquilo. Quem ensinou o senhor a trabalhar com isso? Isso, eu vivi em Fortaleza, né? Capital do Ceará. É. Eu trabalhava exatamente em igreja. E na igreja lá tinha umas quebradas e tudo, não tinha quem ajeitar, era difícil. Né? Aí eu vou olhar. Aí aprendi só pelo dom e por ver lá, sem ninguém me ensinar, né? Aí eu fui fazendo e fazendo, eu ficava frouxo, outra coisa assim. Aí eu fui apostando coisa, aí peguei a arte, né? Seu Valdemar, que coisa legal! E aí a gente, pronto, aí eu sou chamado, só que eu não atendo, eu só atendo em casa. Né? É? É. Lá na casa do senhor tem um cantinho, onde o senhor trabalha? Na casa, eu não vou para casa, a pessoa vem, rapaz, mas é longe. Mas é longe para você, é longe para mim também, né? Você venha. Eu sei que está interessado. Eu tenho outra coisa que eu vou dizer aqui para vocês, que é engraçado. Eu, desde quando eu comecei a trabalhar para ganhar, eu fiz o seguinte, para não ficar devendo a ninguém, nem ninguém ficar me devendo. Eu não recebo antes de fazer e só entrego depois que pagar. Que recebi. Tá aí, tá uma boa dica para quem trabalha com artesanato, não é mesmo? É isso. Você não entrega o produto sem acertar. Sim, e não pega dinheiro antes também, para não dar prejuízo para ninguém. Não dá, exatamente. Ah. E eu faço o seguinte, olha, tem um tempo marcado também. Se você não pagar nessa data, eu posso vender para tirar meu dinheiro e pronto. Mas ninguém quer deixar isso, porque essas cadeiras são caras, viu? São bonitas. Chega até 4 mil, né? Olha. As outras é de 2.000, é de 500, 1.500, assim, era depois de tanto. É verdade. Aí eu faço só o empalhamento também, não é cadeira. Com qual fio que é feito o empalhamento? De primeira era palhinha legítima, era andirana, era para 40, 50 anos. Aí durava tudo isso? Durava até mais. Olha! Aí depois eles foram vendo os fabricantes, né, aí começaram a fazer fibra, né? De nylon, né? Sim. Aí, agora a gente não dá mais de 5 a 6 anos, mas chega até 10 anos.
Ah, a durabilidade, é, né? É, a durabilidade. Muito bom. Estou tão feliz de conversar com o senhor. A palhinha, né? Essa a gente compra R$25,00 cada 300 gramas de tubuzinho, né? E a palhinha é R$600,00 o quilo. Olha, diferença, aí, né? Aí tem muita condição de a gente fazer também. Eu estou muito feliz de conversar com o senhor, de conhecer o senhor. Obrigado. De fazer parte desse dia que o senhor nunca mais vai esquecer. Primeiro dia que vem aqui no santuário. Pois é, primeiro dia. Posso fazer um convite? Pode. Né? Posso? Uhum. Eu conheço bem aqui o santuário. Eu queria levar o senhor lá pertinho de Nossa Senhora para a gente rezar uma Ave Maria junto. Para agradecer pelo dom da sua vida, pelo talento que o senhor tem. É. O senhor vai comigo? Vou. Ah, que delícia. Então vamos. É, vamos. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós.